Salve, salve, galera. Danadinha agora, ó. Acabamos de sair aqui. São 3h53. Vai dar 4 horas da manhã. Acabamos de sair aqui da farrazinha diferente. E da Fazendinha de Mel. Foi show. Aí nós gravando aqui, ó. É nóis. Deixa com o Danadinho. Acabamos de sair da baladinha top. Estamos aqui fazendo um lanchezinho agora, ó. Lanchezinho aqui depois da balada. Então, né, eu e a minha mulher aqui, Andressa. E é isso aí, ó. É isso aí. Eu quero pedir esse, pra quem se inscreveu aí, se inscreve no canal, deixa seu like aí, ó. Tamo junto, hein? Só que o Danadinho tá estourado. Falou? Vou morar no bar, beber pra